Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Bruna, pra quem não me conhece. E no vídeo de hoje, gente, eu vim, gente, fazer um vídeo respondendo a muitas perguntas de vocês. As perguntas são, gente, como eu faço a capa dos meus vídeos? Como eu edito os meus vídeos? Então, eu vou explicar pra vocês. Mas antes, deixe seu like, se inscreva aqui no canal e vamos lá. Gente, aonde eu edito, faço capa, faço tudo? É o InShot, gente, esse aplicativo. Você tem como editar, fazer um monte de coisa. Capa, papel de fundo, cortar, nossa, fazer muita coisa. Regular o tamanho, regular tudo. Gente, é muito bom. Como vocês podem ver nos meus vídeos, não tem nenhuma falha. Isso, eu uso ele. Eu amo usar esse aplicativo, gente. Ele é muito bom. Eu falo pra vocês, gente. É muito bom. Você pode estar editando muitos vídeos, gente. Como vocês podem ver nas minhas capas, todas as capas que eu faço dos meus vídeos, eu uso esse aplicativo. Eu acho ele ótimo. Eu dou nota 10 de 10, gente, porque ele é muito bom. E, tipo, você pode escolher muito papel de fundo. Gente, tem como se transmitir, mudar a cor do seu cabelo, mudar a cor de tudo, colocar maquiagem, colocar sem maquiagem, gente. Tem como você mudar até a cor da roupa. Então, gente, eu recomendo muito esse aplicativo. É muito bom, você pode colocar cor, outra cor. E, tipo, o bom que eu dou desse aplicativo, que quando você pode editar as fotos, fica igual quando você tira foto mesmo na câmera, foto profissional. Por isso mesmo que eu gosto de usar ele. Ele é um aplicativo ótimo, gente. Super recomendo pra vocês, viu? Então, gente, foi um vídeo bem rapidinho pra vocês mesmo, porque tinha muita gente me perguntando. Então, gente, eu uso o InShot, tá bom? Não se esqueça, pesquisa lá e vai logo aí abaixo, tá bom? Gente, ó, um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal, gente!